Olá, vamos ter a nossa primeira experiência nestes moldes. Vamos tocar alguns instrumentos que fazem parte da música popular portuguesa, ok? Vou começar pelo triângulo, que é este instrumento, e vou fazer alguns desenhos rítmicos aqui, ok? Vou começar por este triângulo. Agora vou fazer um bocadinho mais rápido. Ok? Seguidamente vou passar ao ganzá, que é este, ganzá ou chico-chico, que funciona assim. Temos a segunda hipótese para outras coisas mais rápidas, que são vou fazer um bocadinho mais devagar. Outro desenho. Este é diferente do outro que é. Ok? Então agora vamos passar ainda a outro instrumento, que será a pandeireta. Ok? Que faz dois desenhos, pode fazer dois desenhos com este. E o outro, dentro da música popular portuguesa, também é. Ok? Portanto, agora voltamos. Este é a pandeireta, o ganzá ou chico-chico, triângulo. Agora passamos ao bombo, ok? Que também faz um desenho muito parecido com esta pandeireta. O bombo, primeiro desenho. Passamos ao segundo desenho agora, que é parecido com um destes. Depois vocês vão conseguir perceber, que é este. Pronto. Depois nisto, falta um instrumento que se chama caixa. Isso depois trago para vocês perceberem como é que se toca a caixa. Que desenho é que podemos fazer na caixa. Ok? Por hoje ficamos por aqui. Beijinhos para quem é de beijinho e abraço para quem é de abraço.